a Nick Nicole que deu aqui a ideia, tá, gente? Enfim, né? É, foi ela que deu a ideia aqui do vídeo. Então, bora lá pro vídeo. Ai, eu vou passar aqui nesse tower, porque eu gosto bastante desse jogo. Então, eu vou passar aqui, né? Então, bora lá. Eu acho que eu vou conseguir passar, hein? Não sei. Eu acho que sim. Mas tudo bem, tudo bem. Vamos tentar passar aqui, né? Ah, morri. Mas não tem tanto problema, assim. Tem bastante tempo ainda, eu posso conseguir passar. E se eu não passar, tudo bem. É, nem é todo mundo que consegue passar, entendeu? Então, não preciso passar assim, não preciso ser tão pro. Mas, eu acredito que eu vou conseguir passar. Eu tenho fé que eu vou conseguir passar. Esperança. Eu tenho que acreditar em mim mesma pra conseguir passar. Se eu ficar falando que eu sou ruim, eu não vou conseguir passar. É nunca. Então, eu tenho que conseguir passar. Yay! Então, vamos lá. Ai, isso, bloquinho. Não, bloquinho. Mas tudo bem. Ainda tem bastante tempo, então eu vou conseguir. Eu sei que eu vou conseguir. Eu sei que eu vou conseguir. Eu tenho bastante esperança. Então, eu sei que eu vou conseguir passar esse tower aqui. Ai, eu tô morrendo toda hora, mas tudo bem. Não tem problema, né? Ainda tem bastante tempo. E eu acho que eu vou conseguir passar. Se eu não conseguir também, não tem tanto problema, né? Ah, poxa, eu cheguei tão longe, mas eu não consegui passar. Não tem problema, eu sei que vou conseguir passar. Eu sei, eu creio que eu vou conseguir passar. Eu tenho tanto dinheiro nesse jogo, porque tantas vezes que eu já cheguei lá em cima de tão boa que eu sou. Então, eu com certeza vou chegar de novo. Ninguém vai me deter. Também, eu sou muito pró, então eu vou conseguir chegar lá em cima. Disso eu sei. Então, nem vem. Ai, eu caí dessa fase rosa. Mas não tem problema. Como eu sou pró, eu sou cheia de Robux. Eu sou muito pró, então eu vou conseguir passar. Isso eu sei. Eu tenho muito dinheiro e aqui, né, muitos pontos. Ai, caí de novo, mas não tem problema. Eu já tenho tanto ponto, nem precisa mais. Apesar que precisa sim, que eu preciso mostrar pras minhas amigas que eu tenho bem mais que elas, até porque elas só têm 400, 500. Eu tenho aqui 7 mil, elas só têm pouquinho, eu tenho muito mais que elas, mas eu, então por isso eu tenho que passar aqui, mas essa tower nem é tão difícil de tantas vezes que eu já passei, de tão pró que eu sou, então, de tão pró que eu sou, eu vou continuar passando assim mesmo. Ai, começou aqui uma nova partida. Eu tô muito animada pra conseguir passar. Mas eu vou ativar aqui um jump, porque eu gosto bastante de passar com um jump aqui. O jump é muito legal. Eu gosto muito dele. Mas agora, bora passar aqui. Nossa, eu gosto muito de tower. E tipo assim, né? Eu sempre fico bem animada pra começar uma nova partida. Meu Deus do céu.
Mas eu fico bem animada pra começar a partida. Ai, eu caí, mas tudo bem. Ai, eu gosto muito dessa fase, meu Deus do céu. Essa fase eu gosto muito, mas eu passei pelo lado errado, então agora a gente tem que passar por aqui. Então vamos lá, gente, que a gente vai conseguir. Eu vou conseguir aqui, minha amiguinha ali também vai conseguir. Eu sei que ela vai conseguir. Então vamos lá, que a gente vai conseguir aqui, amiguinha. Ai, eu caí, mas tudo bem. Então, entrei nesse server aqui de Tower, mas eu não sei se eu vou conseguir passar, sei lá. Eu não sei, geralmente eu não consigo passar quase nunca. Esses pontos minha prima conseguiu pra mim. Ela é muito pro, então ela entrou na minha conta e conseguiu pra mim. Mas eu não sei se eu vou conseguir passar, sei lá. Eu não sou muito boa nesse jogo, mas... Ai, sei lá. Sei lá se eu vou passar. Eu gosto desse jogo, mas não sei. Parece que tem alguma coisa que... Não sei, que eu não passo nunca que eu passo. Eu nunca passo nesse jogo, então eu fico meio desanimada pra jogar ele, mas a minha prima, ela falou que se eu treinar eu consigo, mas sei lá, eu não sei muito jogar esse jogo, não. Eu caí, viu, mas... Não sei passar direito, não. Não sei passar. Ainda não sei o porquê. Não sei o que eu estou fazendo nesse jogo. Que só me irrita. Mas eu vou tentar passar de uma vez por todas. Não vai ser só minhas amigas que vão conseguir passar, não. Eu também vou conseguir dessa vez. Quer ver? Esse jogo me irrita demais. Pelo amor de Deus, ele toda hora me faz morrer. Ainda que... Aí, viu? Esse jogo, ele me estressa demais. Ai, que raiva desse jogo. Meu Deus do céu. Que raiva. Ai, aqui. Eu tenho que conseguir passar. Não, olha isso. Que raiva desse jogo, meu Deus. Eu vou tentar estacar o celular na parede. Que esse jogo fica me irritando. Olha isso. Ó, agora, ó, aqui tem que passar rápido, entendi. Mas também antes, não era rápido, não. Pronto, passamos. Aqui é a nossa fase problemática, né? Aqui eu nunca consigo passar. É inacreditável. Consegui passar. Agora aqui eu também nunca consigo passar. Que aí eu fico morrendo. Olha, não morri. Gostei, hein? Morri.
Eu odeio esse jogo. Eu odeio esse jogo. Esse jogo é o pior jogo do universo. Não gosto desse jogo. Esse jogo é horrível. Não gosto. Vou até sair aqui desse jogo. Não, vou sair desse jogo. Não gosto desse jogo. Então, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreve aqui no nosso canal e ative o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo novo. E caso você ainda não for inscrito no canal, se torne um Flamengo agora mesmo. Então foi isso. Um beijão pra vocês e tchau, tchau.